trabalho do Cérvulo através de uma pesquisa que eu estava fazendo no Instagram e coincidentemente ele foi tema da Maloca desse ano. E aí eu estava bem naquela época de buscar uma referência criativa que conectasse com uma raiz regional, mas que fosse moderna e cosmopolita. Então foi aí que eu encontrei o Cérvulo. E aí, essa coleção, ela se inspira mais na maneira com... nas histórias por trás das obras. Então, era aquela, são as inspirações, né? Tipo, então, essa coleção, principalmente, ela se inspira numa obra específica, que é o La Femme Bateau, que foi uma obra que foi levada pela Ressaca do Mar. Nada mais lindo e justo do que essa homenagem, né? Que o Yuri está dando a ele hoje, nesse desfile, falando um pouco dessa obra dele, que é a Mulher Barco, relacionada com o mar, principalmente aqui na Praia de Iracema. Mudando um pouco em relação à ocupação urbana. Que bom, assim, eu digo que bom que as pessoas estão mais atentas a isso de ocupar a cidade de outras formas, inclusive com essas expressões culturais mesmo. Ora um desfile, ora um evento musical, ora, quem sabe, uma exposição temporária. Então, iniciativas como essas são, na verdade, imprescindíveis, porque trazem o olhar de vários públicos para essa área mesmo, ou para outras áreas da cidade que sofrem um pouco com o abandono e que é quase um crime nosso, quanto população, não explorar, porque olha a nossa volta, né? Que coisa linda!